Amado, as nossas varinas, as nossas mulheres, não é? Naquele equilíbrio, sem mãos, neste momento temos aqui uma mão, mas normalmente elas andam sem mãos, com uma gamela de peixe. Eu acho que é um dos ícones também da nossa terra. É uma das imagens que nos traz nostalgia, que nos traz alguma satisfação de comer o concom grelhado e a barriga de peixe. Que delícia! Eu já comia. E tenho recebido muito carinho, tanto de São Tomé e Príncipe, como aqui do São Tomé. Os carinhos de antigas grossas, nós temos antigas grossas completamente de garagem. Estamos a fazer um esforço no sentido de... Espaço. Significa também essa vossa boa vontade na cumprir. Para todos os São Tomenses, os que estão em São Tomé e Príncipe, para todos os que estão em Santiago.
primeiro estou a sentir essa festa muito bem. Hoje eu cheguei cá e vi muita gente de minha terra. Olha, por acaso eu estou muito bem. O calor fantástico, o calor. Que misto de mulher, o Chile. Minhas comissões, vai ficar uma história europeia, que eu me interpreto para reproduzir o pleno. Para todos.